Vamos lá? Ah, nós vamos direto já? Não, é que eu queria conversar um pouco contigo, assim, só eu. Ah, sem gravar? É, não, eu tô te gravando e você não. Ah, entendi, eu desligo o meu. Ou peraí. Gente, não, de eu... peixes é complicado conversar. Eu desligo, então. Deixa eu ver. Vamos indo aí. Gente, meu teu marido é complicado, viu? Chorou. Vamos lá. Estranhou. Né? Ele chorou? Ah, porque a gente tava gritando. É, só por causa dos gritos. Tem que ser gritado. Gente, abriu um sol, que lindo. Meu Deus, olha que paisagem maravilhosa. O que tu quer conversar, Jairson? Não, eu ia te fazer algumas perguntas. Como que tu tá se sentindo aqui? Aqui? É. Com frio um pouco. Sério. Ah, vamos lá que eu quero te mostrar um detalhe antes de conversar com o Roberto. Legal. O negócio da Thay. Ele não vai fugir, não, né? Não. Ele vai ficar aí, Robertinho? Sim. Não fuja, não. Ele tá esperando tu. Vamos lá. Lá na ponta da Thay. Então, olha só, JJ e Chico Arbeiro. Que coisa, né, Chico? Pô, cara, tô feliz demais. Não, sério. Sério, tô feliz demais. Que bom, eu fico feliz, cara. Tu não perguntou como é que eu tô sentindo? Cara, eu adoro outras culturas, adoro outros falares, outras comidas, né, outros saberes. Mas apesar de tudo, eu tô me sentindo em casa. Porque é tudo humano, é tudo gente igual a gente, né? E é isso que eu gosto de ver. Como que o ser humano, as diversas maneiras que o ser humano se inventa para viver nesse planeta, né? Só deixa eu falar uma coisa. Que mais uma. Eu acho que logo... Bom, eu vou filmar lá, mas eu vou acrescentar. Eu queria te agradecer, Chico, assim, publicamente, por tudo que você fez pelo JJ, sabe? Assim, eu me espelho muito, sabe, no canal do Chico. Não assim no Chico, aquele se espelhar, copiar e tal. Mas assim, ó, esse formato... Tudo isso que você trouxe pro YouTube. Na verdade, eu só lembrei você uma coisa que você queria fazer e não sabia. Foi só isso que eu fiz. Mas que cara, eu vi. Não, mas cara, eu acho isso mesmo, não, entendeu? Não, essa é a minha função. E o legal, assim, ó, você é puxador de um nicho dentro do YouTube, dentro da internet. Você tem noção disso, né? Não. Eu tenho pra mim, assim, o Chico é o cara que puxa um nicho, né? Que puxa um nicho. Tem lá o Chico Museu e tal, que é um formato parecido com o nosso, que é lá no norte, né? Mas, pra mim, assim, você tá mais perto de mim, foi o primeiro que eu me conectei, você puxa o nicho, sabe? Sei. Aí o JJ vem numa segunda leva de uma galera aí muito boa, tem uma galera aí muito profissional, tem uma turma muito boa aí fazendo já. Que bom, né? Agora, você fala o nicho é o quê? O nicho é um segmento, segmento. O que mais você caracteriza esse segmento? São as entrevistas ou é a vida no campo ou é a vida do povo mais simples? O que que é? São as tradições? Pra mim, tá? Pra você, lógico. Pra mim é o jeito que o Chico faz. Ah, atrás gostei, da câmera. O jeito que o Chico faz conversando atrás da câmera. Agora com eu entendo. O povo, agora com eu povo. Entendo. O povo, nós falamos muito sítio aqui. Vocês falam aqui, roça, né? É. Falando com o povo da roça, falando essa linguagem simples, sabe? Nessa pegada aqui, uhum. Essa pegada do Chico, sabe? Que eu entendo. E aí nessa leva, eu entendo que tipo, o Chico é o cara que puxa. Entendi. Aí vem uma segunda leva que vem o JJ. Não sei se vem uma terceira, uma quarta. Eu acho que lá na sexta, sétima geração, aí vem uma galera que é milhares de pessoas, né? Fazendo, alguns tentando. Mas eu acho importante que é um chamado que é pra pessoa. Sim. É chamado. É chamado, sabe? Não é... Eu acho que se eu quisesse fazer e não fosse pra mim, não dava certo. Eu acho, tá? Tá, legal. Eu acho que... Agora eu entendo o que tu tá falando. É a minha abordagem, né? É o jeito que eu chego nas pessoas, né? Uhum. E é o motivo pelo qual eu faço, que determina esse jeito. É porque eu valorizo essas pessoas. Eu falei ontem, falei várias vezes, já quantas vezes for preciso falar. O valor que eu dou para as pessoas simples, essas pessoas que botam a mão na massa para produzir a comida que a gente come, né? Para limpar nossas cidades, para construir nossas casas. São essas pessoas que me interessam. Porque, e toda vez eu me emociono quando eu falo disso. Que legal. Ô Chico, e também eu quero falar uma coisa que eu tava pensando de noite. Que eu preciso falar no canal do Chico, no canal do Jairz. As pessoas estão se dando conta que a rede social, ela traz uma coisa de comparação, sabe? Uhum. De muito, você tá se comparando com o outro, com o familiar, ou com aquela pessoa que você segue, que tem carrão, que tá... Sabe?
Parece que a pessoa vive em outro mundo, sabe? E aí você puxa alguma coisa de se comparar essas coisas. Ah, a viagem que fulano fez, foi pra praia, foi não sei pra onde, foi pra fora do Brasil, foi pro A minha Nordeste. viagem é interior, pro interior das pessoas. Exato, exato. E aí, Chico, o Jace, o JJ, a gente mostra a simplicidade, sabe? Sim. O Chico aí com esse chapéu dele. Meu chapéuzinho, hein? Eu amo esse O chapéu. Chico com esse chapéu dele, o JJ aí dando sua risada, se conectando assim com as pessoas também, na sua essência, na sua simplicidade. Sim. As pessoas estão voltando para isso e vê que essa comparação, você pode ver que as pessoas, Se afastam. ela se afasta porque elas quer se comparar. Ah, o seu carro, Chico, é melhor do que o carro do JJ? O Ah, meu porque não, o a dele é um Fiat Toro. E o meu é um Prisma. Desculpa se eu quebrei toda a sua lógica. Mesmo nesse sentido, só. Eu sabia que você ia pegar essa. Que doido, cara. Não, e daí, sabe? Sabe que aí nós aqui. Ó, gente, ó o Chico. O Chico. Esse é o melhor sapato que tem, Olha gente. só. É melhor que esse botinão pesado que ele Cara, usa não é aí. pesado, O não. meu Para. melhor. O meu muito Não, não. Não, melhor. pega aí pra tu ver se é pesado. Vamos lá ver. É, não é muito, mas é o meu mais leve. Tá. Tá. Deixa eu calçar o seu aí, Vai vai. lá. Ah, gostei. Vai lá. Não, só por quê? Porque vai que numa dessas daqui a pouco eu vou adotar. Não, é bom demais, cara. Eu acho que o seu. Ah, Olha. vamos trocar os dois, vai. Gente, que doido isso. Tu ficou muito engraçado com isso, cara. E eu tô me sentindo mais campeiro com esse agora eu entendi. Tu usa isso aqui porque é frio nesse lugar. Aqui é É frio. frio, eu piso muito em lugar molhado, Chico. É. Você pode ver que direto. Aqui, ó, olha aqui, ó. A gente calça o mesmo número aí. 41, 42, 41 né? é isso aí, o É. mesmo número. Que legal. Pois é, e aí voltando. Voltando. Gente, nós não estamos aqui mostrando que nem as pessoas às vezes estão na internet. Olha aqui meu tênis da Nike que eu paguei 3 conto, que não sei o quê. Custa tudo isso? Ah, não sei, Tá tô chutando isso aqui. Esse meu acho que eu paguei 50 pila. 50? O meu custou 35. É, o seu 35. É, o Chico tá. Cara, eu curti, hein? Cara, Eu vou ter um desse aqui no carro. então, é bom tu ter no carro, assim, porque às vezes tá calor e tal, né? Ou às vezes vai na casa dos outros, tá com o sapato sujo, pega esse aí pra entrar em casa, né? E ele funciona, ó, cara, com isso aqui ou sem esse negócio aqui atrás, porque daí é mais fácil de vestir. Tem gente que gosta com a alça pra frente. Tá, Gente, olha nós só. estava falando uma coisa, já estamos fazendo propaganda de Crocs aqui. Olha ali, gente, É, isso aí, o isso negócio aí. pra frente E ali, vai, tá. fica mais fácil de enfiar o pé. Quem tem preguiça, né? Já enfia assim. E ele não sai do pé assim. Pois é. Se, fala, E diga. aí nesse mundo de tanta do jovem, né? Pessoa que tá um pouco mais na melhor idade, a pessoa já começa a captar mais isso. Mas as pessoas, elas. E aí, eu acho que as pessoas estão se tocando, Chico. Que a felicidade tá aqui, sabe? É. Que a felicidade tá aqui onde nós estamos. No simples, sabe? Nas coisas. No descontraído, no informal, no menos. Mostrar que o JJ usa um sapatão de 50 pila. O Chico usa um croc de E 35. eu gostei, o pior é que eu gostei do sapatão, cara. Não, eu vou dizer que eu também gostei. Eu vou fazer um presente, vamos comprar um sapatão e vou dar pra tu. Daí toda vez que você mostrar, você fala do jogo. Falo, com certeza. Pois é, mas é isso, sabe? É essa originalidade que eu tava pensando hoje à noite, que eu tipo, puxa vida, eu fui dormir assim, eu sou muito de fazer reflexão de noite, na madrugada. Eu também. É a melhor hora, não tem outras interferências. Exato, exato. Eu disse, puxa vida, eu fui dormir assim, eu preciso mandar uma palavra importante pro pessoal que assiste o Chico, que assiste o Jais. E essa foi uma palavra assim, ó, o mundo tá muito nessa comparação, nessa doideira que é isso aí tudo, sabe? E aí nós estamos puxando o povo, ó, gente, é no simples. Deixa pra lá todas essas coisas aradas, né? Completa isso aí, eu falei demais já. Não, eu vou além, porque toda essa polaridade que está existindo no mundo de achar que o outro está errado, o outro está querendo me sacanear, né? Essa rixa, por exemplo, que a gente tem com o argentino, com o português, com não sei mais quem. Pô, eu estou buscando justamente aquilo que a gente tem de igual, de parecido, porque eu sinto falta disso. Eu quero chegar num lugar
e que as pessoas me olhem como um ser humano, não como um youtuber, não como alguém que chega com o carro X ou com a câmera X, né? Eu quero ser visto como o ser humano que eu sou, né? Cheio dos meus defeitos, das minhas qualidades, mas ser humano. Não como uma bandeira que eu carrego, não como uma roupa que eu visto, nem o carro que eu ando, né? E isso eu quero falar, e eu acho que, de uma certa forma, os meus vídeos passam isso aí, porque isso sou eu, né? Então, se tu pediu pra eu terminar, é isso. Oh, não, é show, é show. É... Porque, olha, no fundo, tu é cristão, né? Sou cristão. O que o cristianismo prega? Não é isso, cara? E somos todos irmãos? Irmãos somos. Então, amor, né? Amor. Eu acho que é a palavra número um que fala. Deus é amor, né? Então, se você praticar o amor... Pronto, acabou. Não precisa ler regra, constituição, lei. É o amor. O amor sabe onde está o melhor. É verdade. Não, eu acho que você está muito, muito correto nas suas colocações. É bem isso aí. A gente... E viver a vida, sabe? Viver a vida assim. Ah, as pessoas, infelizmente, elas atribuem muito. Ah, o fulano na internet ganha isso, ganha aquilo. Ah, gente, sei lá, eu acho que... Pô, eu ganho o prazer de fazer o que eu gosto e lembrar as pessoas que elas também podem fazer. Isso que eu ganho, cara. Isso é um grande ganho. É... E de quebra, eu tenho de comer, tenho de andar e tenho de morar. E é isso aí. Acabou. E aí tem amigo, né? Se conecta com pessoas. Chego aqui, agradeço você também, que eu sou ruim de agradecer, mas quando eu lembro, eu agradeço. De ter insistido tanto. Quase que eu não vim, porque eu achei que era longe. Uhum. Mas daí tu falou de um... E como é que você veio parar aqui? Parar? Tua, a culpa é tua. Porque eu vim andando, né? Eu vim andando, eu saí andando, eu senti vontade de... Tava entediado um pouco. Não é entediado, mas assim, já tinha mostrado muito do sul de Minas. Deixa eu mostrar outros caras do Brasil, né? Outros Brasis. E aí vim andando. É importante, é importante. E tô querendo andar mais ainda, sabe? Eu acho que... Você perguntou se eu vim de avião. Eu não quero vir de avião. Eu quero ir de carro, porque de carro vai parando, é mais perto das pessoas. De avião a gente vai lá por cima e chega, bum, num outro lugar longe. Não, eu quero estar sempre perto delas. Conecta, né? Conecta muito mais. Legal. Pois é, e aí eu tinha um projeto pessoal, eu, de ir lá no Chico 2022, 2023. No meio da pandemia? Não, não, Chico, já foi... A época que a gente falou foi ano passado, né? Eu foi. Tinha ali. Aí, só que aí você tem os projetos pessoais. Aí vem aparecer um filho. Aí eu tenho o bebê, né, agora. Aí, mas eu acho que nas próximas férias, que a Cat tirar e tal, aí a gente vai... E outra coisa... Se eu tiver casa... Ah, é? Porque uma das coisas que está se anunciando na minha vida é que eu não faço planos, mas eu intuo e percebo o que vai acontecer. Eu não vou mais ter casa, só que eu não sei quando vai ser, né? Aham. Mas eu estou sentindo, porque eu não preciso ter casa. Né? Tanto que tem esses nômades digitais. Sim. É isso. Eu posso ser um nômade digital. É que não falta nada. Eu sou canceriano. Então eu ainda tenho uma casa, eu gosto de um lar. Uhum. Minha mãe mora em São José dos Campos e tal, e a gente ainda fica apegado a isso. Mas talvez, se não fosse isso, eu já estaria na estrada. Uhum. Por aí. Então, vá logo na minha casa. Antes que ela não exista mais. É o chamado de cada um, né? Pra mim, eu quero ficar um bom tempo aqui na região, até porque eu não abro mão de ficar longe da minha família, menino pequeno agora e tal. Mas daqui a pouco vai surgir outra coisa. Sabe, uma coisa que eu tirei já foi aquela pressa de fazer as coisas. Ah, né? Sim. Eu acho que tem muita coisa para o JJ explorar aqui, para a gente crescer. Sempre tem. Não, sempre tem. Na verdade, qualquer lugar, mesmo uma cidade grande, você sempre vai encontrar histórias, pessoas interessantes. E mesmo por mais que a gente tenha filmado aquela região, sempre vai ter coisa nova, né? Eu saí porque eu gosto de andar, sou meio ciganão, por isso. Muito bem. Não porque lá esgotou, nem porque lá é menos. Sim, é porque sim. Eu tô afim de andar. Agora, lá é bom, né? Essa região que você filmou lá... Aqui também é bom. Uhum. Aqui também tem gente. Tem gente simples. Sim. Tem casa sem muro. Sim. Aqui também é bom. Porteira que tá aberta. É. Isso pra mim é um sinal do que é bom. Uhum. Não, tá tudo aberto. Tá tudo não aberto. Não tem aqueles muros. Não tem portaria. Não tem guarda. Não tem que dar documento. Isso aí pra mim é o fim do mundo. É um atestado da nossa incompetência. Por isso que a simplicidade é bacana. Aqui o cara vai botar muro pra quê? Não tem dinheiro pra construir muro e não tem nada pra ser roubado. Então... Ele vai no óbvio, né? É verdade. Vamos deixar tudo aberto. É verdade. Pois é. Você, e quem que é o Chico? Quando a câmera tá desligada. Esse cara aqui. Não, quando a câmera tá desligada. Mas você acha que eu vou contar?
tá doido? Amei a resposta, tu tá cara. Doido? Tu tá... Deixa o povo especular aí. Ai, ai. Mas tem umas entrevistas que o povo pergunta da minha vida. Se tu quiser, a gente pode fazer uma dessas, né? Sim. Que eu respondo bastante da minha vida pessoal. Sim, sim. É que eu não sou de ficar falando, né? Uhum, assim, uhum. Igual... Não, mas eu gosto da informalidade aqui. Sim, mas... Porque as pessoas, de repente, elas teriam curiosidade de ficar igual eu tô mostrando o Chico aqui. É. 10, 15 minutos. O Chico, do jeito que ele segura a câmera. Lá pro pessoal do Chico. Ó, eles falam, não cansa? Eu falo, não, porque aqui, ó, eu tô fazendo um apoio aqui, tá vendo? Tá. Aí eu faço com a outra mão. Ah, legal. Entendeu? E o JJ, como é que segura? Você... Não, eu adotei você... a minha técnica, eu levava assim, né? É. Aí cansa, cansa, né? Demais. Aí... Ah, então você apoia no corpo. Eu apoio, aqui, ó. É isso, o cotovelo apoia no corpo. Ó, gente, ó, você que tá assistindo nós, ó. O meu check, às vezes eu canso aqui, né? E a LER, longe de mim, que eu nunca tive LER. O que, que é LER? Lesão por esforço repetitivo. Ah, também não. Então. Também não, show de bola. Porque a gente vai trocando. E eu acho que a gente está tão entretido no que a gente faz. Eu amo tanto que eu digo que eu posso ficar horas filmando de pé. Que eu não sinto torrando tempo no sol, com fome, no sol. Depois que eu vou ver que está tudo queimado. Mas eu esqueço. Esqueço de tudo. Porque quando a gente gosta do que a gente faz, o trabalho é diversão, é lazer. Diversão, não é muito isso? Bem. Você vai conversar com o Robertinho lá agora um Vamos pouco? Lá, vai... Escute, eu vou lá também. Aqui, ó, eu vou finalizar aqui contigo. Qual que é uma palavra que você usa, assim, que você carrega contigo? Palavra? Uma palavra de hoje. Pra hoje? Pra hoje. Sem palavras. Escute o silêncio, os passarinhos e o vento. Olha só. É isso. Muito bem. Porque a gente fica falando essa falatória, a gente esquece de escutar o som da natureza. Ó, o galo cantou lá. Então, esse aí pode. É, mas é verdade. E aí você, aqui atrás de mim, tava batendo um ventinho aqui, esse ventinho gelado, que é só aqui que tem, sabe? Então é isso, é sentir a vida. Sentir os elementos da natureza, porque a gente que trabalha com essa internet, às vezes a gente, né, fica meio distanciado aí. Mas, sabe, já que estamos nesse assunto, eu tava falando com a Magda hoje na viagem, fazer um vídeo sem palavras. Uhum. Só com imagens. Só com imagens. Parece que isso descansa um pouco a gente, né? Desse falatório mental que a gente tem. Porque eu gosto de entrevistar, né? Mas eu acho que está numa hora de... Vamos conversar com a natureza, vamos escutar a natureza. O que ela tem para dizer para nós? Olha só. Dois minutos só para escutar. Muito bem, show de bola. Ô, oh, prazer, viu? Prazer. Um abraço. Ô, prazer, meu. Ô, Chico, um abraço pra você. Ô, pode ir lá no homem que daqui a pouco eu já chego ali gravando. É, vai. Já pode pegar ele. Pega ele na corrida lá já. Ele não vai estranhar eu? Não, não vai não. Ele é bem gente boa. É, não morde nem nada. Não. Falou. Olha só, gente, ó. Seu Robertinho. Ele tá tão absorto ali. Tu tá curtindo o TikTok, não é não? É. De novo. Tudo bem? Quer sentar? Não. Não? Mas então eu vou pedir pra ficar lá pro fundo, porque senão fica uma luz atrás de ti. E aí não pega. Robertinho, na hora que nós passamos ali na estrada, foi conversar ali com o JJ, eu já gostei do teu tipo, a sua roupa, né? Uhum. Explica pra nós, o que, que é essa roupa aí? Essa roupa é de sair ou de trabalhar? Não é, porque é branca, né? Essa aqui é de sair. É de sair? É. Logo achei que fosse mesmo. E as outras é da Lida. Tem as outras da Lida, né? A da Lida tá em casa. Tá. Uhum. Tá certo. Qual que é o seu nome completo? O meu nome mesmo, verdadeiro? Isso. É Roberto Carlos Pereira da Luz. Nascido onde, Roberto? Coxinha Rica, fazenda Limoeiro. Sou natural, fui registrado Capão Alto. Mas aqui é Santa Catarina ou é Rio Grande? É Santa Catarina. Santa Catarina ainda, né? É. Quantos anos você tem? 52 anos. 52. E o lugar que você nasceu, o que, que os pais faziam? O meu pai morava na fazenda Limoeiro ali. Ele era empregado? Era empregado, é. E o que, que você lembra da sua infância? Pois é, eu lembro que a gente ia na campeira com o pai e tudo. Cuidar do gado, olhar o gado, tudo. E assim, ajudava? Ajudava. Com que idade? Ah, aquele tempo era mais novo, né? É. Aquele tempo era mais novo. Hoje eu tô com 52 anos, hoje.